fã, né? Fã. Igual a Holanda daquela vida lá. Mas aquela banda lá da Holanda tem uma. Tá, tô bem a fã do público dele, tá tirando foto. Quer ter que ficar lá na frente, ó. Tá gravando? Tá. Fazendo. Seu nome, velho. É fã mesmo. Sou fã. Segurança ali, o coroa. É.